Ontem nós trouxemos a notícia que acabou dando uma repercussão no Brasil inteiro, que é o goleiro Bruno vai jogar na várzea aqui de São Paulo, no Orion Futebol Clube, um time da região do Grajaú, do Jardim Noronha. Aqui, ó, é do Orion, ele com a camisa do Orion e tal, que é um time bem famoso da várzea de São Paulo. E nós mostramos as imagens aéreas lá da região e a gente mostrou, inclusive, o campo onde o Orion manda alguns dos seus jogos. E o campo que o Orion manda alguns dos seus jogos é o campo do Grêmio do Jardim Noronha. E o pessoal falou, Gotinho, não, você falou do Orion, você mostrou o campo, as nossas instalações são maravilhosas, tá aqui, ó, o Grêmio do Jardim Noronha. Cara, um time de várzea desde 1983, ó, que bacana aqui, ó, o pessoal do Jardim Noronha. Tem aquelas imagens aéreas pra gente mostrar? Dá uma olhada no campo do Grêmio do Jardim Noronha, ó. O Orion manda alguns dos seus jogos aí e o goleiro Bruno vai ou não vai poder jogar? Na Copa Pioneer de várzea, que é uma competição importante, já vetaram a participação dele, porque falaram que em respeito às mulheres. Eu achei muito interessante a postura da organização dessa Supercopa. A várzea hoje, ela está mais profissional do que você imagina. O Corinthians tinha um centroavante, o Roger, muitos gols, tal, jogou fora, jogou na Europa, jogou na Polônia, tudo. Ele volta e joga na várzea hoje. E ele falou, Gotinho, eu gosto de futebol. Os caras me convidam. Ainda tem um cachê? Ah, é. E um churras depois? E é super concorrido. Essa Copa, inclusive, é uma Copa que já tinha um outro nome antes de cerveja, uma série de coisas. Isso. E revela muita gente boa também, viu? Olha aí, ó. Tá aí, goleiro Bruno. Vai ou não vai jogar no Orion? A gente trouxe a notícia e eu agradeço aqui a camisa. Vou guardar com muito carinho a camisa do Grêmio do Jardim Noronha, Zona Sul de São Paulo. Tem a escolinha de futebol da rapaziada, faz um trabalho social maravilhoso. A várzea vive e vive forte. Muito bacana. Segura aí. Vamos lá.